Cara, essa introdução maravilhosa. É curtinha, mas muito da hora. E bom, meu pinto, né? E é isso aí, pessoal. Estamos aqui para FIFA 11. E olha que da hora. Olha que da hora. Vou apertar Start. Olha que da hora. Tá, apareceu um menu. No... Não era pra... Pera aí, pera aí, pera aí. Agora. Mas... Agora sim. Olá, olá. Caraca, muito da hora isso aqui, tá ligado? Cara, isso é uma das paradas que eu mais lembro desse jogo. A gameplay é boa também, mas essa introduçãozinha, coisa linda, mano. É isso aí, pessoal. Estamos aqui para FIFA 11, o FIFA que me trouxe para o FIFA. É isso aí, até esse jogo. Eu jogava alguns outros FIFA, joguei algumas vezes, mas era bem pouco, quase nunca. Meu foco era exclusivamente Win Eleven e PES, Pro Evolution Soccer. FIFA, para mim, era aquele jogo que eu olhava e falava... Eita, que nojo! E depois que eu comecei a jogar esse aqui, na verdade, foi o jogo da Copa de 2010, né? Quem lembra é o jogo do... FIFA da Copa de 2010. Mas aquele lá eu joguei só no Xbox 360 de um amigo meu. Ainda joguei tipo 3 vezes. Mas esse aqui foi realmente que eu peguei no PC e que eu comecei a jogar pra caceta. Comecei a jogar muito online. Tudo pirata. Não era, não. Eu joguei Hamashi. Nossa, o Hamashi cravava no meu PC. Era incrível. Ladrão! Ladrão! Ele tem todos os modos que você já espera, né? Tem o kickoff aqui, show de bola, né? Quick match e tal, aquele negócio ali. Tem os modos aqui de técnico, né? O modo carreira. Tem o Bia Pro lá, que é o rumo ao estrelato aqui do FIFA. Modo de torneio e tal. O modo online que tá tudo off, né? Esse modo aqui já tinha, tá? Já tinha Ultimate Team, mas você tinha que comprar. Ele era a parte do jogo do FIFA 11. Então era bem esquisito nessa época, e é basicamente isso, não tem muito mais o que a gente ver, mas hoje a gente vai ver o kickoff, que é uma partida de exibição mesmo, bem tranquilinha aqui, que a gente já tá acostumado, né, beleza, tá aí, vamos lá, os controles, tá aí, ó, já tinha Brasileirão aqui, ó, também que tinha o Presidente Prudente. Que o grupo de risco é o das pessoas acima dos 60 anos, então, por que fechar escolas? Mas, no geral, tinha a maioria dos times, sim, né? Alguns times não tinham licença aí, mas geralmente são os times menores, né? Atlético Goianiense, o Avaí aqui nesse caso, os times grandes aqui do Brasil mesmo, os times mais representados, né? Tinham todas as licenças aí, os jogadores e tal. Não tinha a face, se eu não me engano, acho que pouquíssimos jogadores tinham a face deles mesmo, mas tinha muito... Mas já tinha os uniformes, tal, essas coisas, e os nomes reais, né? Apesar de que, por exemplo, que o Inter era exclusivo do PES, mas ele tinha os jogadores reais aqui já, sim, no FIFA 11. Com certeza. Vamos lá, não vamos jogar com Brasileirão não, que é meio bosta aqui nesse jogo. Vamos jogar aqui com o time da Inglaterra, vamos jogar com o Chelsea. Eu vou enfrentar quem? Eu vou enfrentar o poderoso Manchester United, que era um dos times mais fortes desta época. Isso é uma partida rápida aí, 5 minutinhos, pode ver que já tá, ó, tá lendário. Lendário aqui, porque... Eu sou pica, eu jogo pra caralho, sou excelente. Porra nenhuma! Vamos dar uma olhada aqui também nos squads aqui, né? Nos times que tinha. Olha aí, cara. Peter Cech, Ivanovic, Alex, John Terry, Ashley Cole, Essien, Mikel, Lampard, Anelka, Sério isso? É sério? Nossa, é sério? Eu não lembrava disso. Quantos jogadores tem num time de futebol, o time titular? 11, né? O cara me constrói um menu... pra você escolher o seu time que tem 10 jogadores na tela. Não tem... Por que que não deram espaço? Abaixa um pouquinho essa porra e bota mais um jogador. Onde tá essa merda dessa barra da EA Sports ali embaixo? Abaixa ela um pouco e deixa... Olha aqui, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, que estupidez incrível. Não, sério, isso é muito estúpido. Isso é muito estúpido. Quem fez isso? Deus quis assim. Aí tá aí, vai assim mesmo. Vamos jogar logo essa partida. Cara, mano, eu não lembrava disso, mas... Nossa, já... Ó, apesar... eu gosto desse jogo. Eu adoro esse jogo, na verdade. Mas, porra, EA. Porra, EA. Já nessa época, já mostra o quão vocês são incompetentes, né, porra? Não faz diferença. Mas tá... Nossa senhora, nossa. Nossa, nossa. É, o...
Olha, o extra-campo aí, mostrar ao redor, não sei o que. Nossa, esse bagulho do Chelsea tá pra... Cara, design nesse jogo aqui teve algum problema bem sério, né? Olha só que... Não tá estranho? Não tá centralizado? Esquisito. É no mínimo esquisito. Você tá de castigo aí. Não tem drops. Fica aqui, você tá de castigo. Mas vamos lá. O que interessa é a gameplay, vocês sabem, nesse canal. É isso que mais interessa. E a gameplay desse jogo, pelo que eu me lembro, é bem da hora. É bem boa. Vamos ver se eu não tô lembrando errado. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui, ó. Olha lá, Maludá. Vamos ver se funciona os dribles ainda. Não deu drible, legal. Eita! E mal começou o jogo, já machucaram o Maludá, pô. Ai, que dor! Ai, ai, ai. Olha só, nossa, velho, já machucaram pra caralho, Maludá. E é justo. É justo o jogador que não tá aí. Então, tipo, não, não machucou ninguém na minha equipe, não tem ninguém machucado. Aí você vem pra baixo, tá aqui o puto Maludá com a ambulância vermelha ali. Vá se ferrar. Ai, meu Deus do céu. Uma das coisas que me fez gostar muito dessa gameplay é, como vocês estão percebendo aqui pela movimentação dos jogadores, é muito rápida, né? Eu já trouxe aqui o FIFA 12 e vocês já viram quão rápida ela era. E essa aqui é mais rápida ainda. É até hoje em dia que a gente tem os jogos, né, mais com gameplay um pouco mais realista, né? Eu já tô mais acostumado com o PES 20 lá e tal. Eu olho isso aqui e dá até uma estranheza, porque é muito rápido. Olha lá, mas a gameplay é da hora, mano. Olha lá, vou fazer o gol. É isso aí. É divertido. Esse é uma das coisas também que me chamou muita atenção nesse jogo. É divertido você trocar passe e fazer jogadinhas. A inteligência artificial é boa. Ela corre nos lugares que ela tem que correr. Você consegue fazer jogadinha de passe, de toque. Você consegue fazer jogadinha de drible. É aquilo que eu falei bastante quando eu falei no vídeo do FIFA 12, né? Esse aqui é mais ou menos o jogo que ele criou. A base que o FIFA 12 veio a melhorar depois. E que aí continuou melhorando pouquinho a pouquinho com os outros jogos, né? Com o FIFA 13, FIFA 14, até o FIFA 15, na minha opinião. Que acabou sendo um dos melhores, assim, né? Eu ainda prefiro o FIFA 12, mas o FIFA 15 ainda era um jogo divertido de se jogar, né? Provavelmente por algumas coisas. Mas é divertido, é uma gameplay que te dá opções. Eu vou tomar o gol de empate. Não! Meu Deus! Então esse é um dos grandes pontos altos aqui pra eu gostar muito do FIFA, né, cara? Porque nessa época aqui, foi a época que teve aquela transição, né? Teve a transição pro PES 2010 ali, que eu já trouxe aqui no canal, PES 2011, PES 2012 e tal, né? Essa aqui já é na era do PES 2011 ali. E eu, como eu já mostrei pra vocês, assim, é um negócio que não me pegou muito. Eu não joguei muito na época, eu jogava demo, assim, e sei lá, eu achei a transição um pouco diferente. E o FIFA, ele foi praticamente refeito completamente. Ele mudou muito o estilo de jogo que ele era. E ele ficou realmente sendo... nossa, tá muito fácil. Tá no lendário, hein? Tá no lendário e tá muito fácil. Eu sou pica, eu jogo pra caralho. Então, e essa gameplay também me fez lembrar uma coisa. Porque assim, apesar de da galera aí que for mais antiga do canal lembrar aí que eu fazia modo carreira, não sei o que, né, que eu trazia aqui no canal, modo carreira do FIFA, fiz com Spurs lá e tal. Mas, honestamente, era uma parada que eu fazia pro canal. Eu não tinha muita... Eu não jogava muito fora de vídeo. Antes de eu começar a fazer vídeo pro canal, eu não... Que golaço! Eu não começava... Eu não fazia muito modo carreira no FIFA, porque eu nunca... Tava impedido? Não tava impedido. Tava impedido, sim. Então eu nunca gostei muito do modo carreira no FIFA, porque, eu não sei, a gameplay dele eu sentia que era mais voltada pra isso. Era mais voltada pra as imprevisibilidades e pra essa liberdade que você tinha em fazer essas jogadas e tal, né? O modo carreira sempre achei meio fraco, meio sem graça, por conta da própria gameplay mesmo. Eu sentia que jogar contra a CPU, a CPU do FIFA nunca foi lá da mais inteligente. Ela sempre, né, jogava mais ou menos do mesmo jeito. Isso eu posso mostrar aqui, faz... sei lá quantos anos que eu não jogo esse jogo aqui. Tô jogando no lendário, tô ganhando de 2-0 fácil. Isso acabava também trazendo um pouco mais dessa falta de sentimento de diversão quando você fazia nos próprios modo carreira da vida, né? E eu vou tomar o gol do Rooney agora, será? Claston! Falando dos dribles, ele já começou a perceber que faltava um pouco disso nos jogos de futebol.
e tentou encaixar meio que o bagulho do FIFA Street lá, que a gente gostava bastante, né? Só que, óbvio que mais seguro, né? Mais, tipo, mais contido é a palavra certa. Então ele trazia muita coisa igual esse jogo que já tem pra você no meio do jogo. Eu vou tentar fazer agora aqui. Deixa eu só pegar aqui, que é difícil que a CPU tá marcando. Olha lá, olha a embaixadinha, ó. Você podia começar a fazer embaixadinha, e da embaixadinha você podia puxar um drible. Então já começaram a dar essa porra louquice que a gente tá acostumado hoje em dia que o FIFA tem, né? Até hoje em dia acho que tá até exagerado, né? É até tipo, ou você dribla ou você não sabe jogar FIFA, né? E aqui não, ele te dava essa opção, você tinha que segurar um botão, né? Então era um tipo de habilidade que você adquiria por jogar bastante o jogo, né? Não é algo que todo mundo conseguia fazer. E é isso que fazia ser legal, né? Que você conseguia se diferenciar e conseguia... Se você aprendesse a dar o drible, se você gostasse de dar o drible, você tinha essa vantagem, você tinha esse recurso a mais. Mas quem não soubesse também não perdia em nada, porque você dar passe e tal, fazer tabela, também era um gameplay muito viável aqui pra você ganhar as partidas. Vem afobado assim não, vem tranquilo. E o FIFA trouxe isso muito bem. Era um modo online que, tipo, de novo, não valia nada. Era só amistoso, que era pirata, né? Então não tinha título, não tinha nada. Era só o prazer de jogar essa gameplay contra outra pessoa. Porque, como eu falei, por ele ter essa liberdade que ele te dá, era sempre uma partida diferente. Era sempre algo que te lembrava do futebol. Então, jogar contra outra pessoa era maravilhoso. E, cara, é isso que eu senti aqui. É um jogo muito divertido, mas que você tem que jogar com alguém. Jogar sozinho, contra a CPU. Meu Deus! Mas tá aí, ó. Esse homem, cara, esse homem. Quem não viu ele jogar, sinto pena. Um dos melhores atacantes aí de todos os tempos. Cara, eu sou fã incondicional. O cara parou a guerra. O cara era tão foda que Costa do Marfim tava em guerra civil. Quando ele chegou lá, a galera falou: galera, vamos parar de guerrear aqui, porque o Drogba chegou, mano. O Drogba não quer guerra. Para a guerra. Sou foda. Mas é isso aí, pessoal. Por hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele monte de joinha aqui pra me ajudar na divulgação desse vídeo. Se você puder, aí também se inscreva no canal, clique no sininho e se torne um membro do canal pra me ajudar a não falir aqui no YouTube. Siga minhas redes sociais, estão aí na descrição. É Instagram e Twitter. No mais, é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais! Vem afobado assim não, vem tranquilo.